E hoje eu vou jogar com meu irmão Caio, né, Caio? Aham, fala galera, bem-vindo ao canal Os Irmãos Figueira. Mano, a gente... eu vou até fazer um tutorial aqui pra vocês como chamar seu irmão pra jogar. Se você tiver adicionado já aqui, você vem aqui, Live Events, você escolhe qualquer um. De 100, 200, 1000 ou 2000. E esse aqui é só pra pro players, que eu não sei. Tem que pegar aqui, leve, eu não sei. Aí vocês do lado... Aí vocês apertam aqui, Inversos. No lado do back. E aperte aqui, Invite. Só que eu já apertei Invite. Vou chamar Caio de novo. Vamos ver se ele vai aceitar aqui. E Caio aceitou, gente. O nome dele é level 16. Aí, ó, 16 brasileiro. Então bora, galerinha, tentar ganhar, né, do Caico, né, Caio? O Caio joga muito bem, gente. Eu sou pro player. Caio, olha esses skins, bota esses skins aí, moleque. Bota aquela skin. Não, já vou testar. Mano, o moleque tem uma skin mó braba, tropinha. Eu jogo sério, aí depois eu deixo você ganhar outra, tá? Mano, e Caio joga muito sério, velho. Qual foi, Caio? Não, sério, cara, aí vai me atrapalhar. Sério, vai me atrapalhar, mano. Gente, falando, o Caio joga pelo meu celularzinho, que era da minha mãe, mas ele fica travando muito, né, Caio? Não trava. Galera, é só esperar o tempinho dele. Se eu ganhar dele assim, aí, ó, ele tá jogando sério, tá? Caio, sério, joga bem sério mesmo. Pode fazer quantos pontos você quiser. Gente, olha isso. O Marco já tá com 3 mil pontos. Ainda vai pegar 10 mil, safado. 5 mil. Gente, vamos esperar o tempo de Caio acabar. E se acabar, né? Ah, eu acho que eu vou conseguir ganhar de você, mano. Não vou nada. Vou não. Ai, bugou. Eu deixo meu aqui, meu Deus. Gente, eu vou conseguir ganhar, não. Ah, nossa. Ah, quase ganhei, mano. É, gente, vou tentar ganhar aqui do Caio. Vou dar uma pausa quando voltar pra... Eita, bugou aqui pra mim. Não, pode. Galera, voltei, é porque a mãe, ela teve que me chamar ali pra ajudar ela ali. É, quando... Vou esperar o Caio voltar e a gente vai jogar. O Caio já tá aqui, ó, no celular dele. Vou tentar mostrar pra vocês. Deixa eu botar meu webcam aqui. Aqui, ó, webcam, aqui, ó. Ó, meu nick ali, ó, é o Figueira. Ó, deixa eu ver se é assim dá. Ó, mas dá pra ver aqui, ó. Dá pra ver a mesma foto, hein. Mesma foto, nível 10. Bora. Tirar aqui meu webcam. Bora. A gente só tá dando revés pra jogar mesmo. Aí no tempo você bota jogando o jogo no skate. Com meu irmão. É. Eu boto skin. Ah, eu apertei. Gente, demais. Eu vou com essa skin mesmo. Eu tenho muita skin. Caio que comprou pra mim, né, Caio? Ele jogou aqui. Eita, bugou.
Vou jogar sério, tá? Tá. Depois eu deixo... Olha isso, consegue fazer... Aí, ó, gente, o cara já tá quatro... Quatro mil, sei lá. Ai, papai. Bateu arrependimento de gravar esse vídeo. A pessoa vai pegar os 5 mil, sabe aí? Eu sempre faço isso. Nossa, mano, vou perder meu dinheiro todo. Olha isso! Meu Deus! Bateu arrependimento, gente. Meu Deus, caí. Eu não sei como volta daqui, gente. Eu caí. Gente, eu vou perder. Tu pegar os 10 mil aí, é já tudo. Ferrando. Ih, acabou. Acabou, mano, sabia, mano. Ah, velho, não dá pra ganhar de cara, mano. Já perdi 2 vezes. Vou tentar ganhar essa agora. Ó, gente, rapidinho. Bota o webcam aí. Botou? Botei. Vem cá. Olha como é, eu vou aqui rapidinho. Olha como é minha conta. Vira aí, do outro lado. Vou virar aqui. Eu vou mostrar aqui, ó, como é. Eu aí, sou olha, o Vigueiro. O meu é esse aqui. Gasta alguma coisa, alguma coisa. Olha o Caio, rapaziada. Tá aqui. Eita. Tá, meu, galera. Aqui, ó. Cadê? Aqui é a loja, né? Olha minhas skins. Ó, eu tenho essa... Essa. Calma aí, ó. Eu tenho essa. Calma aí. Tenho essa. Pois? Essa. É, esse aqui, o verão, que eu gosto. E o pum. É, e agora os skates que eu tenho. A manobra eu vou mostrar no final. Meus skates é pouquinho, né? Muito mal. Eu tenho quase os mesmos skates do que ele. Olha. Dá um pouco de... Olha, eu tenho essa fileira aqui. E tem duas fileiras. Essa. Aqui só não tenho essa. E eu tenho esse e esse aqui. Esse aqui eu não tenho, não. Eita. Vai comprar mais dinheiro. Então vamos. Ih, a manobra! Depois eu mostro. É, depois eu mostro. Agora mais diferente. Vamos mais de 200. Esse mapa aqui eu gosto. Acho esse olha, mapa. Olha! Olha, eu sou rica! Ih, eu não tenho nada. Tururu, que pena. Eu uso o velhinho porque eu gosto do velhinho. Não, que mentira! Meu jogo crashou, velho. Eu quero esse skate aí, mano. Ah, não vou ganhar mais não, gente. Vai lá. Consegue fazer isso aqui, ó? Vai.
Caiu? Caiu. Boa. Boa. É boa pra mim, né? Aí tem... Ah, não, tu já sabe, né? Ah, mano, meu jogo tá crashando, velho. Não fique irritado. Eita, eu tô aqui parado. Oi? Ah, não vai dar pra ganhar. Olha isso. Ah, mentira. Caiu. Eu tentei fazer aquilo que o próprio faz pra ganhar muito tempo. Se eu ganhar de Caio. Ah, meu Deus, hein? Oxe, foi pra mim? Eu tenho que subir isso aqui. Não vai conseguir subir, não. Subiu, mas vai perder. Meu, tá tudo lagado. Tá mesmo, dá pra ver. É sério. Eu ganhei! Foi pra outra manobra. Ainda ganho um XPzinho ali, rapaziada. Eu vou pegar. Tá gravando? Agora. Gente. Eu vou botar o meu Punk Bumba. Punk Bumba, sei lá. Eu quero esse skate aí. É quanto esse skate? 15? Serão? Meu Deus. Ah, não. Só pra cima da parede, que droga. Nunca vou conseguir um skate desse. Ah, bugou. Não tô, não. Será que eu tô variando ninguém, né? Não sei. Já pensou se eu perdesse? Ah, não, velho. Bugou. Tá parecendo que tu tá um forninho aqui embaixo de você. Tá vendo? Gente, bugou. No 10 mil ali bugou, mano. Meu Deus, hein, cara. Eu que sou mais burra ainda. Vou perder esse dono aqui, 4 mil. Mano, desde quando tinha uma água aqui? Desde quando a gente jogou, né? É, até que tem 4 mil. Ah, não, foi pra uma nova aqui, não. Será que eu vou ganhar, gente? Ah. Eu gosto desse mapa. Ah, mano, tá indo pra manobra errada. Isso aqui tá fechado. Eu gosto desse mapa aqui, que Caio não joga tanto esse mapa. Pra onde eu fui? Gente, isso aqui tá lagado. É sério, eu tô indo pra cima. Tá indo pro lado. Gente, falta pouquinho ponto pra mim pegar... A gente tá pulando porque é pra o vídeo não ficar longo, porque já tem 14 minutos de vídeo. É, e só pode até 20 minutos. Não, ai, mano. Pode mais, né? É, demora pra carregar. Pra mim... Eita, pega. Gente, cara, joga bem, zona. Gente, também essa pausa foi também pra... Resolveu o problema do meu controle aqui. Porque tava tudo, sei lá, tava crashando, manobra errada. Ai, sabe que tem 5 mil que eu...
Eu já sabia há muito tempo. Que isso, mano? Gente, eu vou tentar ganhar do Caio. Vamos ver se... Não, que mentira, meu skate bugou. Ficou bugado aqui pra mim também. Agora ele vai zombar da minha cara. Meu Deus. Ah, velho. Caiu. Cara, se atrapalha, mano. Vai. Pô. Tá, fazendo. Ah, ganhou, com certeza. Ainda tem que ir. Ganhei! Até aqui, sim. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês... Gente, então bora, só vamos mais uma pra acabar o vídeo aqui. Encerrar, vamos tentar uma mega vitória. E Caio travou de novo, gente. Tive que chamar ele de novo. Então bora. Tava aqui, eu acho que 18 ou 17 minutos de vídeo. Meu melhor skate foi esse. Fazer com vocês juntos, tudo. A gente jogou na lixeira? O que é na lixeira? Ué, o lixo que tu mandou? Tem. Será que tem como fazer isso? Ih, tem mesmo. Tem? Tem. Tem como subir na parede. Caraca, que maneiro. Tá bugado mesmo assim, ainda. Bugou de novo. Ah, tá mesmo. Tá bugado. Pronto. Eu não posso fazer nada, você tá bugado. Ah, tem que mandar privado. Ah. Pô, é isso. Agora eu ganho, gente, eu acho. Eu sempre faço isso. Tá machucando meu pé aqui, pai. Eu acho que não tá machucando. Ah, bugou agora. Bora subir aqui, gente. É meio lento. Calma aí, mãe. Deixa... Agora. Deixa eu acabar aqui, mãe. Agora. Não, deixa eu acabar aqui. Opa. Eu não sei dar pausa aqui. Eu vou perder. Ó. Aqui, ó, então, voltamos, galera, que minha mãe chamou a gente. O cara vai me chamar aqui. Ah, como é que é aqui? Vai. Chamei. Chamou? Uhum. Vamos aceitar. Aí, bora, galerinha. Bora. Ah, esse aqui eu gosto muito, mano. Esse aqui é muito brabo, eu gosto. Acho, esse... acho que é do moleque, filho. Tá bom. Vou perder, quer ver? Mas vou tentar ganhar. Do mesmo jeito. Vou tentar ganhar porque eu vou perder. Ah! Eita! Aconteceu um lag aqui? Não, eu buguei. Que droga. Que pena de mim. Que dó. Dó, por que? Você vai ganhar, pô? Ah, caiu uma bomba.
ainda não acredito que ainda não fez. Eu queria ganhar, mano. Toda hora que eu perco. Ah, meu Deus, mano. Ih, perdi. Tá ruim. Ah, bugou. Bugou. Ah, vai pegar o 10.000. Tchau, galera. Se inscreve no canal, deixa o like, feliz Natal, valeu.